Aí, sinistro, hein? Pessoal, passaram essa lenda aqui pra gente, mandaram a localização e a gente chegou aqui. Não sabemos se a gente vai conseguir entrar, porque tá muito mato. Muito mato. Só que só falaram pra gente que aqui é assombrado, né, Thiago? Isso, não falaram o que, que aconteceu com essa casa. Cara, olha aí, pessoal. Tem porta, mano. Cara do céu. Chega a dar até medo, mano. Olha aqui. Pessoal, então mandaram essa localização aqui pra gente. Falaram que esse local é assombrado. Diz que o pessoal, quando tá colhendo aqui, ó, escuta pedra caindo neles, escuta barulho dentro dessa casa aí. E já viram uma luz aqui dentro, né, Thiago? Sim. Então hoje a gente veio pra ver como que é o local de dia. Eu já tô até cansado, Thiago. Cara, a caminhada do carro até aqui já foi longa. Vamos entrar aí pra ver como que é isso aí. Já deixa aquele like, compartilha e deixa o comentário. Partiu! Thaís, olha isso aí. Olha isso! Pessoal, nasceu a árvore, olha aqui. Caraca, mano. Tô. Tá com a lanterna aqui. Olha, pessoal, nasceu a árvore, olha aqui. Thiago, essa casa deve estar muito anos abandonada. Olha aqui. O quê? Olha aqui. O quê, Thiago? Caraca, velho. Ai, ai, ai. Thiago. Não vai conseguir nem entrar dentro dessa casa, meu. Thiago, olha aqui em volta. Deveria ser muito chique essa casa. Deveria. Cara, eu vou ter que entrar nessa casa, mano. Não, vamos entrar. Vamos dar um jeito aí. Tá com a lanterna aí? Aqui dentro tá escuro, hein, Thiago? Cara, olha aqui, cara. Bate na minha cintura. Espancado, Thiago. O forro. Espancado. Que deveria ser quarto, ó. Não é forro, é assoalho, né? Assoalho. O forro continua aqui, ó. Gente, essa casa deveria ser muito, ó. Cabo, velho. Olha ali. E o que será que aconteceu aqui, hein, Thiago, pra essa casa ficar assombrada? Ó, tem uma pena ali de... Ó, tem pena de urubu. Tem mesmo. Esse quarto é menor. Olha as janelas. Opa! Cuidado. Escuta. Ó, morcego. Tá muito escuro, gente. Bastante. Olha aí. Bastante morcego, né? Thiago, segura a câmera aqui que eu não consigo pular aqui com a câmera. Quer minha lanterna? Tá, pega esse aqui. Caraca, galera, olha ali. Achei que era bicho. Cheio de pena, assim, de... Caraca, velho. Thiago, sobe ali, ó, que eu te ajudo. Peraí, deixa eu ver aqui. O que é aí? Que outro quarto. Nossa, esse é mais fundo ainda, ó. Esse tem entrada ali, pessoal. Thiago. Oi. Eu fiquei muito impressionado. Queria muito saber o que aconteceu aqui no seu local. Então, cara. Será que eu consigo subir aqui? Sobe, eu te ajudo. Te dou aí. Mano do céu, que medo. O que é aí? Banheiro. Consegue me dar a mão aqui? Consigo. Ah, aqui já era piso, ó. Vai estar cedendo. Já era piso. Ó a entrada aqui, pessoal. Tanque, ó. E era lavanderia, Thiago. Ó, olha aqui a pia, ó. É. A pia tá no chão. Olha a pia aqui. A pia tá no chão, ó. Ali era o fogão a lenha. Olha aí, olha aqui, Thaís. Cuidado. Escutou? Tirando um rabo ali. Rabo do quê? Rabo de bicho. Tiago, eu vi um rabo ali, ó. Mas você acha que é rato? Não sei, eu vi um rabo comprido e fino. Não é cobra, não? Não, não é de cobra, não. Então pode ser gambá. Não era peludo, não. Mas gambá... Acho que era ratazana. Cara,
Acabei de entrar aqui, galera. Olha que estranho. A marca de um pé. Ah, que casa, velho. Nossa, Thiago, eu fiquei muito curiosa. Então, Thaís, olha que sinistra essa raiz no chão. Ó, ela vem daqui, olha lá a volta que ela faz. Muitos anos pra acontecer isso, né, Thiago? Thiago, eu fiquei muito, muito curiosa pra saber o que aconteceu aqui, cara. Então. A gente vai ter que voltar um dia à noite aqui pra fazer a investigação. Nossa, mas é complicado vir aqui, hein, cara? É longe, né, Thiago? Olha no fogãozinho. Thiago, vai, consegue ir até ali, ó, pra ver se ali era escada? Tem um buraco lá embaixo, ó. Eu tô com medo de cair na cabeça, Thaís. Usa a lanterna. Tô com medo de cair na cabeça. A escada. Tem uma escada aí? É. Mas não dá pra descer. Legal. Vamos dar uma volta por volta da casa, daí? Vamos. Vamos ver, quer pessoal. Tocar a lanterna? Deixa. Aqui é complicado, hein? Thiago, essa casa aqui deve ser sinistra. Ai, me ajuda. Ui. Casarão, né, Thiago? Casarão, cara. Gente, olha isso daqui em volta. Olha isso daqui. Vou apagar a lanterna aqui, tá dando interferência. Olha aqui. Gente. Olha, Thiago, olha isso daqui. Olha isso daqui, Thiago, trabalhado. Que coisa mais linda. Véio, do que será que era isso aí? Algum detalhe da casa? Ó, tem bastante telha aqui, tá vendo? Nossa, cara. Gente, que lugar, que casa maravilhosa. Olha isso daqui. Ó, olha aqui, Thiago. Olha isso daqui. Olha, a escada, do jeito que era, redondinha. Gente. Só pro pessoal ter noção, Thaís. Dá um 90 graus pro pessoal ver. Não tem como, cara. Não tem casa nenhuma, gente. Só plantação. Olha isso. Ó, tem até uns nomes escritos ali, tá vendo? Cara, faz muito tempo que tá assim, Thaís. Faz. Pessoal. Lugar sensacional, sensacional. Fiquei muito curiosa pra saber o que, cara, que aconteceu aqui. O pessoal falou que já viu luzes aqui dentro. Ah, e que certeza, atiram pedra, né, Thiago? Que vem pedra neles. Certeza que você é assombrado, cara. Pra tá desse jeito aí. Caraca, velho. Pessoal, se vocês gostaram desse vídeo aí, quiser que a gente volte aqui um dia à noite. Olha aqui, Thiago, era daqui, olha aqui. Ah, era daí, cara. Gente, essa casa é cheia de detalhes. A pessoa que morava aqui, Thiago, deveria ser muito bem de vida. Muito bem de vida. Devia ser rico. Quem passou pra gente aqui foi uma pessoa que trabalhou já aqui nas terras por dia. Isso. Então ele falou que trabalhou poucas vezes aqui. Ele não sabe o que aconteceu nessa casa. É, porque quando ele trabalhava aqui, isso aqui já tava abandonado. Já faz muito tempo que tá abandonado. E ele que falou pra gente que uma noite colhendo aqui aconteceu isso daí com eles. Pessoal, se vocês quiserem, deixa o comentário. Curte muito esse vídeo. Compartilha. Que a gente volta aqui de noite pra tentar descobrir a história desse casarão, cara. Que isso é louco. Isso mesmo, pessoal. Então, valeu por ter ficado até aqui no vídeo. É nóis. Falou e fui!